Olá pessoal! Sejam bem-vindos de volta ao nosso canal. No vídeo de hoje, vamos explorar a história do trevo localizado entre a Avenida Lyons e a Rodovia Anchieta, em São Bernardo do Campo. São Bernardo do Campo é uma cidade localizada na região metropolitana de São Paulo, conhecida por ser um importante parque industrial e pela presença de diversas empresas renomadas. O trevo entre a Avenida Lyons e a Rodovia Anchieta é uma área de grande movimentação, que abriga várias empresas de destaque. Vamos explorar um pouco da história e influência dessas empresas nessa região. Antigo Macro Atacadista. O antigo Macro Atacadista, que já esteve presente próximo ao trevo, desempenhou um papel relevante no abastecimento de empresas e consumidores na região. Apesar do seu fechamento recente, sua história ainda é lembrada por muitos. A chegada do supermercado Joane na Rodovia Anchieta em São Bernardo do Campo representa um novo marco no setor de varejo e uma ótima opção de compras para os moradores e visitantes da região. Com sua localização estratégica, acessos facilitados e a qualidade já reconhecida da empresa, a nova unidade do supermercado Joane tem tudo para se tornar uma referência no segmento. O trevo também está próximo a diversos centros comerciais e mercados que complementam a oferta de compras e serviços na região. Entre eles, destaca-se o açaí atacadista Anchieta, conhecido por sua variedade de produtos frescos e alimentos, e que oferece uma variedade de lojas e serviços para atender as necessidades dos moradores e visitantes da região. O açaí atacadista Anchieta é uma importante opção de compras na região. Localizado próximo ao trevo, oferece uma variedade de produtos em atacado, atendendo tanto a clientes individuais quanto a empresas. Mercedes-Benz. A Mercedes-Benz é uma empresa mundialmente conhecida por seus veículos de luxo e qualidade. Sua fábrica em São Bernardo do Campo, próxima ao trevo, tem desempenhado um papel fundamental na indústria automotiva brasileira, produzindo caminhões e veículos comerciais de excelência. A história da Mercedes-Benz em São Bernardo do Campo remonta a 1956, quando a empresa decidiu estabelecer uma de suas principais unidades fabris no Brasil. Desde então, a Mercedes-Benz tem desempenhado um papel fundamental na indústria automotiva brasileira, contribuindo para o desenvolvimento econômico e tecnológico da região. A unidade da Mercedes-Benz em São Bernardo do Campo está localizada em uma posição estratégica. Ela está situada na Avenida 31 de Março, proporcionando fácil acesso através das principais vias da região, como a Rodovia Anchieta e a Avenida Lyons. Esses acessos facilitam o deslocamento de funcionários, fornecedores e visitantes até a fábrica. A localização estratégica do trevo entre a Avenida Lyons e a Rodovia Anchieta facilita o acesso a essas empresas e estabelecimentos comerciais. As principais vias de acesso, como a Avenida 31 de Março e a Avenida Corredora BD, conectam o trevo a outras regiões de São Bernardo do Campo e municípios vizinhos. Eletra.
A Eletra é uma empresa brasileira pioneira na fabricação de veículos elétricos e tecnologias sustentáveis. Com sua proximidade ao trevo, a empresa tem contribuído para o avanço da mobilidade elétrica e promovido soluções inovadoras no setor. B-Group do Brasil. A B-Group do Brasil é uma empresa especializada em tecnologias de automação e máquinas-ferramenta. Localizada próxima ao Trevo, a empresa tem contribuído para o desenvolvimento industrial da região, fornecendo soluções tecnológicas de alta qualidade e inovação. Essas empresas têm contribuído para o desenvolvimento industrial e comercial da região, gerando empregos e impulsionando a economia local. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar com seus amigos e se inscrever no nosso canal para receber mais conteúdos.